Oi, oi, amigas e amigos. A dica de hoje é essa Hidronutri Reconstrução Caseira, um tratamento 3 em 1. A finalidade desse tratamento é deixar os cabelos com brilho, mais fortes, saudáveis, sem porosidade e ainda previne o aparecimento de pontas duplas. Hidronutri Reconstrução é uma técnica de tratamento que une as etapas do cronograma capilar em uma só. O nosso primeiro ingrediente, que é o ingrediente que entra na etapa de hidratação, é o açúcar. Aqui eu tenho uma colher de sopa de açúcar. Açúcar branco comum. O açúcar ele tem um alto poder umectante e hidratante. E ele promove muita maciez aos fios. Uma coisa interessante também é que ele repõe os nutrientes que a estrutura capilar necessita para ter brilho e leveza. E junto com esse açúcar, eu vou acrescentar uma colher sopa de azeite de oliva extra virgem. Vou colocar aqui o equivalente a uma colher de sopa. Você pode estar usando outros óleos, tipo óleo de coco, óleo de rícino, óleo de amêndoa ou semente de uva. O importante é que tenha algum óleo nessa receita, porque ela vai entrar na etapa da nutrição. E eu estou usando azeite, que é um poderoso antioxidante. Ele deixa os cabelos mais nutridos e melhora também o aspecto das pontas. Ah, e ainda previne o aparecimento de pontas duplas. Por isso que eu gosto muito de usar o azeite. E o ingrediente que não poderia faltar na nossa Hidronutri Reconstrução é a queratina, porque ela vai estar fazendo a função de reconstruir a fibra capilar. Eu gosto sempre de usar essa daqui, é a que eu mais uso, que é a queratina em gel da Analeia. Usar também o equivalente a uma colher de sopa, tá? Ela é bem, tem uma textura assim bem grossinha porque ela é em gel. Agora eu vou dar uma misturada aqui para poder acrescentar a máscara, porque a máscara é a nossa base. Você pode usar a sua máscara, a máscara que você tiver aí na sua casa. Eu uso 3 colheres por causa do comprimento dos meus cabelos. Aí você usa de acordo com o comprimento do seu cabelo. O açúcar, ele deixa ela assim com aspecto mais ralinho. Então essa aqui, olha, é a textura da nossa Hidronutri Reconstrução. E nós vamos aplicar agora nos cabelos lavados com shampoo. A Hidronutri Reconstrução serve para devolver vida aos cabelos que estão muito ressecados ou danificados. E deve ser aplicado nos cabelos lavados com shampoo, enluvando mecha por mecha. Colocar uma sacola plástica e aguardar 20 minutos. Enxaguar e condicionar. Esse tratamento deve ser feito quando os fios precisarem com urgência de um cuidado ou após serem submetidos a procedimentos químicos ou simplesmente por estarem muito ressecados ou quebradiços. Se você gostou, deixe seu like. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva e ative as notificações para receber outra dica tão legal quanto esta.